velocidade, todo vislumbre da ferocidade. A eletricidade, alta intensidade, vai afetar a sua integridade. Os punhos do lutador são a fonte do seu poder. Você vai chorar, reclamar de dor, mas ele não vai parar de bater. Vai ter uma referência e você pode não entender. Toda fera que for selvagem tem a tendência a te morder. Ele é feroz como um tigre, do raio à explosão. Sua imagem ninguém denigre, ele não precisa de outra dimensão. Seu vigor e todo poder vem de uma fonte inesgotável. É quase impossível enfraquecer, essa energia é renovável. Em órgão de produção ficaria vulnerável, mas é o próprio trovão que o faz incontrolável. Fontes externas de eletricidade levam os volts e capacidade. Pode coletar e armazenar, sendo assim capaz de as usar, fazendo dela sua própria energia pra uma descarga te eletrocutar. Ele é Zeraora, o mítico elétrico, Pokémon lendário, campo magnético. A lenda corta o céu, sinta o som do trovão. Ofusca os teus olhos, o brilho do Pokémon. O mito cria um ser incomparável. Provoque e receberá a descarga inevitável. O lendário é formidável, pra que evolução? Ser incontrolável no Pokémon de trovão. Garras podem te lacerar, ao mesmo tempo eletrizar. Contemple agora o potente ser a hora. Aspectos de um predador, se pensar em correr não vai adiantar. Sabe o que é mais assustador? É como um raio que vai te rasgar. Um punho de plasma mostra o poder com as suas garras manipular. Eleva o brilho, faz olhos encher e faz desmaiar assim que socar. A mentira plantada cria maldição, levando ao caos, traz a solidão. A humanidade emana ingratidão com aqueles que querem o dar proteção. Ações dos humanos que não pensam em ajudar, só olham pra si mesmos, só querem menosprezar. O poder destrutivo usado pro bem fazer tem um só objetivo, a paz de todos defender. A confiança despedaçada, o isolamento desse Pokémon. Com forte amizade pode ser colada se tocar no coração. Para o resgatar da escuridão, um ato de afeto e compaixão. A amizade vai dar um irmão, basta você estender sua mão. Velocidade que engana os olhos, o simples vislumbre da eletricidade. Mais energia que uma alta tensão. Zeraora, um Pokémon